Gente, eu não me perco mais do que nada. É, meu não é fácil não. Ah, não. Você, olha. Nossa, não, e pior foi a terapeuta lá no dia que eu tava pra me tirar as crianças de lá. Porque você sabe o que eu tô fazendo pra tirar as crianças daqui? Porque eu tô fazendo alguma coisa. Mas a forma como ela falou, sabe? Ela tava tão nervosa, tão nervosa. Eu não vi na sua mão. Oh, Maria! Agora tudo certo. Tchau, pra você. Tchau. Tchau.